outra e atua mesmo que aquele problema me despontou. Por isso, o Arise and Shine sempre, o que significa? E isso aqui está sempre tá funcionando. Não existe surgimento do problema para nós. Existe uma presença constante do hipnotismo que nós temos que saber tratar com ele. Tá? Quando esse hipnotismo é positivo, todo mundo sabe que é sorridente. Tá? Mas quando ele é negativo, você tem pânico. E os dois estão na crença de que existe o bem e o mal do negócio daquela hora. Então, voltando ao que a gente falou do vizinho, quando chegou a notícia de que alguém está com um problema, imediatamente o que eu faço? Eu aplico o princípio chamado impersonalização do problema. O que significa isso? Ele não veio daquela pessoa para mim. Aquele emaranhado de crenças que estava ao meu redor pulou, saltou uma fagulha. Né? Sugestão para mim. Saltou dessa crença, é como se saltasse uma fagulha. E para me enganar, para que eu grude a minha mente nela. E esqueça. É assim que funciona a tentação. Tá? Tudo aquilo que a gente estava esperando, aquela harmonia nossa, foi tudo perdido naquele instante, aparentemente, porque a minha mente se grudou naquele ponto em questão ali e ali fica. Aí começou o desespero, eu preciso aplicar princípios. Deus é tudo isso. Deus é martelando. Então, o que, que prevalece? O pânico. Aquela coisa martelada ali, ó, fica direto. Quando a gente aplica o princípio, o que a gente faz? A gente tira o poder desse ponto isolado. Então, por exemplo, a pessoa fala assim. Ou se o que o vizinho tivesse falado assim, meu problema é de saúde, não do médico, isso não tem culpa. Se a minha mente ficar presa ao vizinho com um problema incurável, e for tratar desse problema, eu não estou usando o princípio. Agora, quando o vizinho me contou a mesma coisa, a primeira coisa que eu faço, não foi o vizinho que me contou isso. Primeira coisa. Quem foi que me contou isso aí? Aquela crença que estava muda, soltou uma vozinha no meu orelho. Já estava existindo ali. Tá? Então, problemas são crenças mudas que passam a abrir a boca. Tá? Então, nós não vamos fazer sumir, não vamos fazer sumir o problema, nós vamos fazer a crença ficar muda de novo. Tá? Agora nós vamos ver como, né? Isso aqui, explicando, parece um negócio complicadíssimo e um trabalho muito comprido, né? Com a prática, ficando cada vez mais simples. Então, vamos voltar à questão do vizinho. O vizinho contou que estava passando mal. Vamos repetir 100 vezes isso daí. Aí, nós fechamos os olhos e vamos ficar com silêncio. No silêncio, vamos reconhecer o seguinte. O vizinho não tem nada a ver com essa sugestão que chegou aqui. As crenças hipnóticas universais que estavam ao meu redor jogaram uma sugestão na minha cabeça. Eu não vou ficar preso com a minha mente nessa sugestão isolada. Eu vou me livrar da crença toda de uma vez. Não tem essa crença do bem e do mal, porque Deus não tem nada a ver com isso. E só existe Deus. Tá? Então isso é chamado meditação contemplativa ou autotratamento. Bom, aí eu fico, por exemplo, 1 minuto, 2 minutos, 3 minutos. E continuo, e esse negócio não tem fim, porque ele vai sendo orientado. Outra coisa, aquele vizinho, a única coisa que ele podia me informar é que ele é o Cristo. Não tem outra mente para ele trabalhar. Então, quem foi que trouxe aquela notícia? Não foi o meu vizinho. Certo? Percebe como é que funciona a ilusão? Está deixando o que se chama de ilusão. Porque quando a gente começar a ser um mínimo nisso aqui, nós vamos morrer da risada que a gente está fazendo. Tudo perdido aí nesse mundo de perfeição absoluta, trabalhando com um monte de crença sem saber como. Tá?
Esse é amaranhado humano, né? Nós estamos agora dando nomes aos bois aqui. Primeira coisa, tem um texto chamado Consciência Transcendental, que todo mundo já tem, né? Mandei faz tempo, né? Chamado Consciência Transcendental, ele dá uma sequência didática. A primeira coisa que está dizendo lá é desse tipo. Primeira coisa, localizar a ilusão. Então, cada coisa que a pessoa tenha hoje aqui trazido como ideia de solucionar serve um negócio, um determinado acontecimento, vamos dizer assim, determinado problema de pessoa ou de condição ou um fato. Aquele ponto isolado que estava martelando aqui, que eu queria solucionar, nesse exato instante, eu vou tirar o poder dele. Primeiro ponto. Isso não é uma coisa isolada que está me impressionando para receber curas. Isso é um componente de toda essa crença de bem e mal. Então eu impersonalizo isso. Está dando para acompanhar? Essas fazer o que falaram. Então, por exemplo, dentro disso aí, uma carta desse tamanho, uma carta da porta da porta, isso aí, é o que tem que fazer. Então, nós vamos fazer, com os olhos fechados, depois, vou explicar no princípio, nós vamos fechar os olhos, vamos fazer aqui, cada um. Depois, vamos tentar, fazendo junto, para notar quem está tendo dificuldade de pegar ou não. Tem que tomar nota desse dia, pode notar que você tem nessa possível, tá, né? Tá. Mas o importante é pegar aqui o macete. Né? Porque a pessoa chega em casa, fica muito difícil, está muito profundo, está muito profundo e tal, né? Então a gente vai deixar aqui na época tudo raso. Isso aqui. Né? Então, vamos considerar o caso do praticista. Seria a posição de cada um de nós. Nós estamos aqui e cada um aqui está recebendo aqui agora, como falei, essas sugestões hipnóticas. Todos estão. Quais são essas sugestões hipnóticas? As crenças universais. Elas têm poder hipnótico de nos sugestionar. E nós temos poder de saber que, que esse poder dela é nada. Quer dizer, é o poder, o braço de carne da Bíblia, né? É nada. Mas que parece ser poder enquanto a gente não reconhecer que é nada. Tá? Então, chegou a notícia, por exemplo. Vamos dizer, uma pessoa com dor de cabeça. Chegou a notícia. Então, eu recebi aqui. Nesse ponto, foi colocado na minha consciência que tem uma pessoa com dor de cabeça. O que eu vou fazer? Essa ideia de que essa pessoa está com dor de cabeça não veio de fora de mim, do mundo, trazido para mim, para alguém, ou para o veículo, ou para o telefonema. Por isso eu disse que se telefonasse alguém, não foi o telefonema que trouxe essa notícia. Então nós vamos explicar por que que não foi. A gente pode pôr isso, não vai complicar. Não. Mas não é o telefonema que está fazendo a notícia ruim, não é o jornal, não é o... a pessoa do problema, não é amigo da pessoa, não é ninguém desses aí. O que que aconteceu? A crença universal que nós vimos aceitando, que estava calada de bem e de mal, ela mostrou uma ponta aqui. Saltou ali, naquele instante. Não tem pessoas ali. Percebe? Quer dizer, quando a gente fica muito alegre que foi curar a pessoa, não foi curar a pessoa nenhuma. Nós sempre trabalhando só com criança, não estava tentando pegar isso aí em consciência? Acho que vocês pegam mais as palavras, tá? Eu estou percebendo isso aqui. Tem que estar todo mundo percebendo isso aí. Nós não trabalhamos com pessoa. A alegria de curar alguém é ilusória. E a crença que cutucou a gente, nós estamos trabalhando com crença só. Hipnotismo, vamos dizer assim. Eu hipnotizo a pessoa, né? E falo assim, você é azul. Você não tem mais a cor humana. Você tem uma cor de azul. Ela vê aquilo azul, depois eu tiro o hipnotismo, ela pula de alegria.
Eu nunca entendo aquela cor. É uma sugestão hipnótica que saltou ali. Então, salta essa sugestão hipnótica, bate aqui. Eu não grudo a minha mente nela. Eu faço o contrário. Eu reconheço de imediato que isso que chegou num ponto era a crença calada que saltou ali. Mas por ter saltado, não mudou a sua falta de existência. Ela é uma ausência. Tá? Tá certo? Então, os problemas que nós pensamos que são problemas localizados em pessoas, condições e fatos, são crenças universais que saltam com a ausência na nossa mente.